apresentamos nossa linha de lixeiras papeleiras de 50 litros. Formando conjuntos de 2 a 6 unidades, são próprias para coleta seletiva e podem ser encontradas em 9 cores. De fácil instalação, os conjuntos de lixeiras papeleiras da Lar Plásticos contam com suporte de plástico ou metal e sistema antifurto com chave fechadura. Possuem chapas metálicas identificadas para apagar cigarros e podem ficar expostas a intempéries climáticas, pois possuem altíssima qualidade e resistência. Quando nas estruturas, as tampas permanecem fixas, enquanto os corpos das lixeiras podem ser removidos, facilitando a retirada do lixo. Possuem dreno para evitar o acúmulo de água e podem ser facilmente higienizadas com água e sabão. Versáteis e referência de custo-benefício no mercado, são indicadas para todos os tipos de ambientes como empresas de coleta, shoppings, condomínios, clubes, academias, escolas, universidades, hospitais, indústrias, entre outros.